E, e daí pro YouTube quanto tempo e por quê? Porque Pô, tem que no YouTube, primeiro O YouTube eu tava no momento... cara. Eu tava fazendo o Nedio. Aí. Aí começou essa história mais forte de YouTube, YouTube, YouTube. Aí me falaram que. É, ah, o, Porque o, o. Então o Whindersson Nunes é, ganha faz 200 mil reais por mês. Eu falei, mano. Nem a pau. Olha para mim. É. Meu, 200 pau, cara. Eu coloco minha equipe inteira aqui, falando assim, okay, o mês todo pra treinar. Eu falei, não faz. O cara não faz. <laughs> Fui olhar o vídeo, eu falei, não faz 200 mil reais. O cara sem camisa, né? Não, não. E o cara fazia, fazia mais que isso. E hoje em dia faz muito mais. Não, então, É lógico. absurdo. não tudo bem. Ele é genial, beleza. É. Mas, é... Hum, é genial mesmo. Eu acho ele genial. Cara... É fora eu da coisa. Eu fora acho que aparece corpo. um cara que nem ele de não. vez em quando, não é? É, isso é uma, é uma coisa, junção né? de é, coisas. Não dá, né? O cara não pode se basear e falar assim. Nossa, o Whindersson Nunes ganhou dinheiro fazendo com uma câmera. É. Que é isso? Com uma câmera assim, mas Sim, não é ele só ganhou. Isso. Mas ele, ele é genial, mano. É reduzir o trampo dele a. É, não, não é assim. É genial. Você não sabe é. Disso. é ah Vai é. lá, pega um celular então é. e faz uns vídeos lá. Se fosse fácil, eu tava cheio de Tudo bem, hoje nós estamos em outra época. É. Tá? Eu acho que isso também. Quando começou. Era menos gente, né? menos conteúdo. E eles tiveram mais oportunidades nesse sentido. Mas, assim, se o cara não fosse bom, eu não ia para frente. Claro que não. É simples, cara. E, e aí, fala, né? eu falei, não. Bom, enfim, falei, ok. Vou fazer. Vamos fazer YouTube. Aí começamos a pegar as matérias antigas minhas. Eu comecei a pegar as coisas da Record, foi meu primeiro emprego, basicamente. Eu tive antes na. TV Futura, mas eu não tinha. Desculpa. <laughs> eu não tinha. Acesso a esse material. Não, eu, eu fui educado. Eu podia ter arrotado aqui pode. no seu microfone. Ué, eu, cara. Eu não, não, eu não, não, vou seria, fazer isso. Mas não seria o primeiro, pode é. ter certeza. Aqui, aqui a galera e... arrota. Enfim, eu nem sei onde você tá estava falando o quê. Você falou que não tinha acesso a esse material e o primeiro que você teve foi da Record, que você foi é, então eu não podia ter acesso a TV Futura, não tinha acesso, então eu coloquei da Record e aí eu coloquei material que era inédito entre aspas é que na verdade era inédito que era o um negócio da Pororoca Aquilo não tinha ido pro ar você já viu o Pororoca né? claro quem tá. nunca viu não não você tá falando daquela Enfim. sim aquela onda ah, é. cara tá, aquela história toda que foi um material que não foi exibido pela TV Record porque foi a época que eu saí da Record pro SPT então o a Record não exibiu eu gravei e fui embora tá. e foi quando entrou a Manu tem no meu lugar e aí eu fui pro SBT e nunca exibiram. E aí eu peguei esse material e joguei na internet. E foi o que então... deu. E aí me deu a resposta, assim, Caramba. dizer. Porque eu, eu atingi, eu fui no mundo inteiro. Eu fui o um meme de sei lá de que ano, que do caralho que foi. E aí eu falei, what the fuck? Isso é meu. Como, gente como, do mundo inteiro escrevendo para mim. Você recebeu o WhatsApp de todo mundo. O e... mundo inteiro falando o que é. Eu falei, porra, isso é grande, cara. Eu comecei a ver canais que usaram isso aí. É, dando um, 6 milhões, milhões, 7 milhões, 8 milhões de visualização, eu falei, ah, porra, caralho. isso em há quatro, cinco anos atrás, entendeu? Aí eu entendi que a brincadeira era outra aqui. E aí, enfim, começamos a dar mais atenção pro YouTube mesmo. Tá?